time de Paranaguá chega a mais uma final e, para alcançar o tão sonhado título, vai precisar superar os donos da casa em um jogo que foi, mais uma vez, de tirar o fôlego. A final foi contra a Foz, outro jogo difícil, um time que também já vinha de um histórico dos anos anteriores, do GIF, bem formado, bem competitivo, já tinham feito final, jogando na casa deles, ginásio lotado, a torcida estufando ali, gritando o jogo inteiro. Para começar a final, assim, que a gente tava bem nervoso, né? O Cleiton vomitou, né? O Biro tava passando mal, o Lucas tava passando mal, eu tava passando mal, a gente tava muito nervoso, ansioso. A gente tinha muita expectativa, né? Que poderia ser campeão depois do jogo que a gente fez contra Jacarezinho. Como eu falei, eu achava que Jacarezinho era o melhor time. Então, quando eu vi que passou de Jacarezinho, eu pensei, pô, dá pra gente ser campeão, né? Foi um jogo bem difícil também, né? Mas eu tava no banco, não podia ajudar muito. Pra mim foi difícil esse jogo, porque eu tinha sido expulso. Então eu tava na arquibancada, eu não podia nem ficar do lado do banco. Tinha que ficar do lado contrário. E passar o jogo inteiro gritando com eles, orientando e fazendo sinal pro Emílio, o professor Emílio que me substituiu, foi angustiante. O professor Roberto me chamou mais ou menos uma meia hora antes de começar o jogo e falou: Emílio, preciso de um favor teu. Falei: diga, professor, você pode ficar no banco lá? Falei: olha, posso, mas eu tenho a dificuldade. Eu não sei quem vai estar, né? Quem são os titulares, quais são as posições que os caras jogam, mas eu posso ficar no banco. Aí o professor Roberto falou: não, fica tranquilo, eu te passo todos os, né, te passo todos os, as dicas, né? Quando eu bater no braço, por exemplo, é para falar com o capitão, que é para entrar o Cleiton, né, o Biro, que é o capitão, alguma coisa assim. Quando eu fizer um sinalzinho de tempo, se perde tempo, e assim vamos caminhando, né? E eu falei: não, tudo bem, né, tranquilo, né? Estranhamente foi o jogo que a gente entrou mais desligado, porque quando a gente viu já tava 2-0 para eles. Os meninos estavam muito tensos, porque eles eram bons, são bons, mas eles queriam ganhar o título, né? E só que levamos um azar, né? Começamos perdendo. Pô, será que a gente vai perder pra eles, cara? Não acredito. A torcida deles também em cima. E eles estavam em maior número no estágio, né? Eu lembro de um lance enquanto o Foz do Iguaçu tava ganhando, que o jogador deles deu uma lambreta no jogador nosso, né? Mas mesmo assim, a gente não fez questão, né, de fazer nada, de desestabilizar alguém, de nada. A gente continuou jogando o nosso futebol. E aos poucos a gente foi conseguindo jogar, foi conseguindo voltar pro jogo. Quando a gente faz o 2-1, gol do Cleitinho, eu acho. O primeiro gol do nosso time foi numa jogada lá pela ala direita. A gente fez, né, o 2-1 com o Cleiton, né? Eu bati a bola cruzada, o Cleiton empurrou pra dentro do gol. E o goleiro acabou espalmando no meu pé. E eu acabei empurrando para a rede. Fizemos o 2-1, né? E fomos ainda. Aí que o pessoal começou a dar uma acalmada. Naquele momento ali, talvez eu não acreditaria que a gente conseguiria, né, virar a partida, mas eu queria tentar, né? Quando a gente fez 2-1, eu pensei, pô, dá para empatar pelo menos. Né? Mas saiu o 3-1. A gente pensou, pô, já era, não dá mais. A gente tava já, bem dizer, como ditado, como os comentaristas, né, de basquete falam, que a vaca deitou, né? A vaca já tinha deitado ali. Pô, 3-1 pra eles. Bom. E a gente achando que já tinha perdido. Uma hora pra trás, vê nosso goleiro lá, meio que tentando segurar o choro, né? Porque era o último gifs dele, né? E era a última tentativa que ele tinha pra ser campeão. Ele já tinha batido na trave algumas vezes. Então o nosso emocional ali tava... O nosso emocional tava abalado ali. Abalado ali. Tem umas coisinhas assim que eu lembro, que tava 3-1 pra eles.
E eu tava bravo já com o time e todo mundo tava meio, quase, tava mal ali já. É, eu começo a perceber reclamação, muita reclamação do Dias. O Dias tinha esse costume de reclamar quando as coisas não davam muito certo. Faço sinal pro Emílio pedir tempo, o ginásio deles ensandecido, a confiança deles lá em cima, e eu faço sinal pra ele chamar o Dias. E aí o treinador que tava... foi expulso, né? Substituído. Tava fora da quadra, né? E aí ele me chamou no canto e falou: Dias, calma. Calma que é questão de tempo pra gente fazer um, fazer dois, fazer três gol. Porque a gente tava pressionando eles. A gente, sim, a gente tava jogando mal. É, não tava jogando mal. Apesar de estar abalado psicologicamente ali, a gente tava jogando bem. Basicamente o que eu falei pra ele foi o seguinte: cara, se acalma. Porque você é o cara que tem ali as condicionantes, as ferramentas pra poder virar esse jogo, né? Poder colocar a gente pelo menos dentro do jogo novamente. Então você precisa estar calmo. Pede a bola para você, faz o teu jogo, que as coisas vão acontecer. E de fato as coisas foram acontecendo. Aí foi um 3-2. Faltando, acho que faltavam uns 10 minutos. É, eu lembro como se fosse hoje. O Lucas deu uma bola em mim, eu pisei, ele fez o 3-2. Né? Saiu um 3-3. Aí foi uma bola de escanteio, eu rolei para ele, ele fez o 3-3. Quando a gente empatou, eu falei: agora o jogo tá nosso. O jogo tá nosso. Eu vi que o jogo tava nosso. Peço pro Emílio um outro tempo. E nesse momento que a gente pediu o tempo novamente, os nossos atletas estavam calmos, estavam conversando. Estavam, ó, a jogada tá saindo. E eu olhei pro banco de reserva do Foz do Iguaçu, os caras estavam tudo afobados. Nós ali no banco estávamos metendo uma pressão muito grande. A intenção nossa foi mais motivar os alunos, do tipo, motivar e falar: vamos jogar com raça, não tem bola perdida, que é capaz da gente virar. E eu lembro também que em outro pedido de tempo, a gente se reuniu lá no banco, né? E aí o Emílio, que estava substituindo o professor, né? Ele falou bem assim: ó, pessoal, não entendo nada de futsal, eu não vou falar nada pra vocês agora, mas eu só peço que vocês joguem com o coração, né? Faço o sinal pra ele me chamar o Campos. Eu tinha visto que eles estavam estourados em falta, e eu falei pro Campos: Campos, pede a bola pra você, chama o jogo e dá o corpo pra eles bater, mas não cai, não cava falta, porque eles vão ficar receosos. Se eles tentarem bater e você cair, é porque vai ser falta e eles vão estourar e a gente vai ter tiro direto. Se eles alisarem, você vai passar e vai ter oportunidade de construção de jogadas para a gente tentar fazer o gol. E foi exatamente isso que aconteceu. Os espaços se abriram, eles começaram a ter medo de fazer falta. E aí, aquele dia, a gente contou com um dia inspirado do Dias, né, que acabou jogando muito. Cada jogada que ele fazia com o Campos lá, ele mandava pro gol, o goleiro defendia, o goleiro levava o gol, às vezes ficava desnorteado. E quando eu vi, tava 3-3 no placar. E aí, tanto o Mateuzinho quanto o Dias jogando muito aquele jogo, e a gente conseguiu virar. Eu acho que o jogo terminou 4-3. E faltando 59, 58 segundos, a gente virou o jogo com o Lucas de novo, uma partida assim que é pra ele... Se desse pra ele colocar num quadro, seria essa. Ele fez os 3 gols e a gente virou. Nossa senhora, e nesse momento, 4-3, vamos fechar a casinha, que nem do outro, né? Aí colocamos o Juliano ali na zaga, né? Pela orientação do professor Roberto. E a gente foi fechando a casinha e segurando o resultado. A gente controlou o jogo, eles tiveram ainda uma oportunidade pra virar o jogo. E faltando 10... 15 segundos, eles bateram uma bola cruzada e o Manteiga, né, que era o melhor jogador deles, debaixo da trave, errou. Mas não teve jeito, o Tião no gol estava monstruoso. Eu acho que naquele jogo ele provavelmente foi o melhor do time, junto com o Dias foi decisivo, porque os outros 3 gols que viraram o jogo, foi tudo ele que fez. O time cansado, extenuado, a gente só tinha 3 jogadores reservas, 2 na verdade, porque o Fleck tinha sido expulso também na semifinal. A maior tristeza é eu estar acompanhando aquilo ali tudo do banco, né? Da arquibancada. Então a gente não tinha como fazer rotação, foi uma final que a gente ganhou no coração. Foi um jogo muito difícil, cansativo, a gente saiu do jogo com cãibra. Provavelmente o time de Foz achou que estava ganho, e isso era um perigo contra um time como nós,
que a gente não desistia. Não tinha jogo perdido pra gente. A gente brigava por cada bola enquanto houvesse possibilidade de vencer. Daí a galera invadindo, né? Quando acabou o jogo. Foi só alegria, né? Depois foi... O pessoal abraçando a gente lá, reconhecendo que foi uma conquista, assim, que tava entrando pra história ali, né? Eu pude sentir a sensação de ser também, né? De ser campeão aí com o time. Nessa modalidade coletiva. E foi espetacular. E foi uma festa, né? Foi uma festa. 4-3, nossa. Isso aí, uma virada no futsal, né? Com esse placar aí. Pra nós ali, foi uma coisa, assim, sensacional. Dava pra ver na torcida a felicidade. Motorista chorando, técnico reserva. O juiz apitou o campeão, torcida invadindo. Foi algo... é um dos momentos mais emocionantes da minha vida. Ver aquela quadra cheia de gente, a torcida de Paranaguá. A gente angariou a simpatia da torcida de outros times, então foi muito legal. E a festa de volta para casa foi inesquecível. Daqui a pouco, olha, cadê Juliana na raia dele? Vai ver, Juliana. Então isso me ajudou até mesmo a dar ânimo para eu continuar no IF, né? E isso fez com que eu virasse a mesa na questão estudantil mesmo. E eu hoje tenho o privilégio de ser pai, vou contar as histórias para minha filha, né? Porque foi algo assim que a gente deixou marcado na história, né?